vamos viajar um pouquinho? Thierry Malakian vai levar a gente até a região de Siuniq. Lembra que nós falamos que esse mês o programa seria especial sobre aquela região? Então, esta região está sendo muito falada porque há 2 semanas os azeris estão invadindo os vilarejos nessa região. Eles mais uma vez não respeitam o tratado de paz, o cessar-fogo. Eles estão simplesmente achando que são donos da casa. Estão entrando. A Armênia não quer revidar para não iniciar uma guerra, então não está utilizando armas de fogo. Nós estamos tentando resolver tudo na esfera da diplomacia, mas ao que parece, a diplomacia não está funcionando muito. Vamos mostrar para o mundo o que tem de bonito nessa região, porque esta região é Armênia. Olha o vídeo e você vai ver se você não morre de vontade de ir visitar lá. Pegamos as estradas de Siuniq, a última província armênia ao sul do país, com destino a Datev. Logo no caminho, é possível visitar dois pontos turísticos: a Cachoeira Shaki e as misteriosas pedras de Karahunj, também conhecido como Zorat Skareir. O local é visitado por turistas místicos e arqueólogos, e até recebeu o apelido de Stonehenge armênio, por conta da sua semelhança com a estrutura britânica. Os visitantes costumam escrever pedidos e depositam entre as pedras, no ponto que concentra mais energia. Existe também um período do ano em que as três Marias se alinham no mesmo sentido que as pedras, formando contato com a constelação, algo semelhante ao portal da série Outlander. Nossa próxima parada é Goriz. Grande parte dos turistas se hospedam aqui, quando vão a Datev. E como não podia ser diferente, existem alguns pontos culturais na cidade que valem a pena ser visitados. Ao lado de Goriz, temos o vilarejo de Han Zoresk. Lá existem cavernas históricas e a famosa ponte elevada, além de possuir uma beleza surreal. Até 1950, era possível encontrar famílias morando aqui. Mas o governo soviético julgou aquilo como algo atrasado, e as pessoas então foram realocadas para apartamentos na região. Seguindo a nossa viagem, o próximo ponto a ser visitado é o teleférico de Siuniq. Além da bela vista, o teleférico recebeu o título de maior do mundo, percorrendo uma distância de 5,7 quilômetros. Antes de seguirmos viagem, vamos dar uma paradinha no restaurante Tatevatun, que fica ao lado do teleférico. Não há palavras que possam descrever a beleza de Siuniq. Até o hotel se torna um ponto turístico, como é o caso desse aqui, chamado Harznadzor.
E a melhor parte é que o hotel fica a exatos 11 quilômetros do nosso destino final, o Mosteiro de Datev. Construído no século IX, o complexo possui um pilar chamado Gavazan, que funcionava como um sismográfico medieval, que identificava com antecedência possíveis terremotos. Infelizmente, a província de Siunik está em alta na mídia armênia, mas não por sua beleza natural ou monastérios imponentes, mas sim pela invasão arbitrária de militares azeris, que ultrapassaram as fronteiras armênias e estão dentro do território há dias.